Isso aqui, meu amigo, é uma reação épica. Que isso? Wade Mode. Ô, velho, se mexeram no carro, que merda, velho. É o Cefi. O que é o Wade Mode? Isso é modo Marte, irmão. Não tira essa porra, mano. Não dá pra andar em Marte agora, não. Pô, o cara é dedão, velho. Não, do outro lado. Nossa, mano, esse cara é igual criança, velho. Você vê, olha. Ah, já sei o que eu fiz, peraí. O que é? Clica na roda ali. 3h28 da manhã. Bora?